Olá, boa tarde. O Ângelo tá aí, né? Ângelo, na aula passada, ficou gravado aí, eu resolvi cinco questões de física. Aí vou resolver o restante agora, tá? A gente vai resolver as questões, o restante das questões agora, beleza? Deixa eu só aqui abrir o material aqui. Pra gente ficar tranquilo aí nas questões, tá? Abrir aqui para ti. Tá enxergando aí, Ângelo? Tá vendo aí a apresentação? Beleza. Então vamos lá. Ó, na aula passada. Na aula. Beleza, beleza. Na aula passada, eu resolvi essas cinco primeiras questões aí, tá? Eu vou fazer um comentário rápido delas. Droga. Ó, eu resolvi essa, né? Falei sobre o modelo atômico, tal. No caso aqui, falei desses quatro teóricos aqui, né? Falei de Boyle, falei de Dalton, falei de Bohr. Boyle, né? Ele é relacionado a modelos atômicos. No caso aqui, ele queria saber com a temperatura sendo mantida constante, a massa de um determinado gás de um volume inversamente proporcional à sua proporção. Quem é que falou isso aqui? Qual foi dos teóricos abaixo que falou disso aqui, né? De inversamente proporcional. Não sei se você lembra na parte teórica que a gente trabalhou isso aí, né? Mas a gente falou dentro da estrutura cognitiva dos autores relacionado à física, né? A parte de gás, a parte de essa parte mais logística, né? Que quem trabalhou com isso aí dentro da estrutura gasosa, dentro da estrutura planiana dos gases, foi o Boyle, né? Boyle Mariotti. Que no caso é essa lei aqui, né? Lei de Boyle. Lei de Boyle. São inversamente proporcional. Certo? Essa daqui do carro-tanque, né? A gente vai ter. Ela foi resolvida também. Foi a isotérmica letra B, né? Resolvemos ela também. Na terceira, também foi resolvida. Certo recipiente de cada 6 litros contém um gás ideal de 9. Qual será o valor da pressão? Essa questão aí foi 21,6, né? Que a gente descobriu a resposta. Foi resolvida também a questão 4 na aula passada. 12 litros a uma temperatura de 27 aumentou a temperatura de 47. Tem que transformar as duas temperaturas para Kelvin e depois jogar na fórmula, né? Essa daí, a resposta dessa foi 12,8, né? 12,8. A quinta questão foi resolvida também. No caso aí, foi a letra A, né? Ar, vento, ar comprimido. Certo? Calcule a força peso de uma pessoa com a massa de 70 quilos. A gente vai resolver essa a partir de agora, né? Então, a resolução dela vai ser aqui embaixo, ó. Bom, a fórmula da força peso é igual à massa vezes a gravidade, tá? Peso vai ser igual à massa
que é 70, vezes a gravidade, que é 10. Então, peso vai ser igual a 700 newtons. Sem churumelas. Bem facinho, facinho. Resposta, letra B. Certo? Tranquilo? Alguma pergunta? Alguma pergunta nessa questão aí? Tranquilo. Show, então. Então vamos para cima, para não perder tempo. Bom, a questão 10. Questão 10, ó. A próxima questão, que é a questão 7, é uma questão envolvendo densidade. Densidade. Forma da densidade. Densidade é igual a massa sobre volume. Olha aqui, ó, você tem aqui, ele quer que a gente calcule a massa, ó. Calcule a massa, aí ele te deu a densidade de 1,5 e te deu o volume de 200 ml. Só jogar na fórmula. A densidade vale 1,5, vou botar aqui resolução, né? Deixa eu apagar isso aqui. Resolução. Vai ficar 1,5 igual a m, que é o que ele quer, dividido pelo 200. Logo, m vai ser igual a 200 vezes 1,5. O m vai ser igual a quanto? 200 vezes 1,5. Quanto é que dá, professor? 200 vezes 1,5 dá igual a 300. 300 gramas. No caso, seria a letra D, né? 300 gramas. Certo? Alguma pergunta? Ou tudo de boa aí? Tudo tranquilo? Beleza, beleza, Ângelo. Qualquer coisa tu fala, que eu tô aqui captando aqui as mensagens aqui. Vamos para a questão 10, para a questão 8. Questão 8. Mais um sobre densidade, ó. Resolução. Resolução diz assim, né? Calcule o volume de cobre a partir de uma massa de 500 gramas de uma densidade de 0,5. Vamos ver. Densidade é igual a massa sobre volume. Ah, ele quer o volume agora. Então, ele já deu o valor do D, que é 0,5. Deu o valor do M, que é 500. E ele quer que a gente encontre o valor do V. Então, o V vai ser igual a 500, né? Espera aí, deixa eu só. Deixa eu só ver aqui, o 500, ele tá... É, o volume vai passar para lá, o 0, vai ficar 500 dividido por 0,5. O volume vai ser igual. Quanto é que dá, professor? 500 dividido por 0,5? 500 dividido por 0,5 dá igual a 1.000. 1.000 litros. Litros não, 1.000 ml, né? 1.000 ml. Caso seria a letra C. Letra C. Ok? Muito, muito, muito fácil, né? Tem mistério não, cara. A prova lá não tá difícil não. É só o cara prestar atenção, né? Se o cara prestar atenção, ele não erra uma questão dessa. Não tem nem perigo dele errar. Certo? Vamos à próxima aí. Nona questão diz assim: em condições normais, o ponto de ebulição da água a 100 graus, ó, ponto de ebulição da água a 100 graus, né? Qual é a propriedade? Bom, gente, bom, Ângela, no caso aí, cara, é o seguinte: a propriedade específica, né, da matéria está ligada ao ponto de fusão, ponto de ebulição, certo? A genérica não tem nada a ver, a funcional também não, e a geral também não. Tá ligado à propriedade específica da matéria, tá? Propriedade específica da matéria, ok? E a última questão envolvendo aí essa parte, né? Uma amostra de substância X teve algumas das suas propriedades determinadas.
Todas as alternativas apresentam propriedades que são úteis para identificar essa substância, exceto que que é qual é a única alternativa que não tem como a gente associar a uma amostra de uma substância. Qual seria essa alternativa, né? Cabível dentro das alternativas aí que a gente está trabalhando? Bom, no caso aqui, a densidade tem como você descobrir a massa, né? Porque a densidade é a massa sobre o volume. A solubilidade também, a temperatura de ebulição também, a temperatura de fusão também. A única que não está cabível é a letra B, massa da amostra. Tá bom? Então, essa daí fica como se fosse a nossa parte aí da física, da ciência, certo? Da ciência para termo de resolução, em termos de competência para fazer a prova, tá? Já que você vai fazer a prova referente a ciências e física. Agora a gente vai para a segunda parte. Vamos para a segunda parte agora, que é a parte de como se fosse física, a prova de física, tá bom? Muita atenção aí agora. É como se fosse um pouquinho misturado, né? Mas não tem problema não, porque já que vai ser a mesma competência, não dá para a gente errar as questões relacionadas a isso, não. Tá bom? Vamos lá, né? Vou aqui abrir o documento aqui e compartilhar contigo como seria, né, a resolução. Perguntar só se tu tá vendo aí, pra gente poder já começar. Deixa eu selecionar tudo aqui. Só a gente vai resolver agora 10 questões trabalhando com física. Tá enxergando aí? Pra gente poder começar. Ok, vamos então aí às 10 questões de seria teoricamente de física, tá? Dentro do capítulo da prova de física. Diz assim, primeira questão. Qual das doenças abaixo está relacionada à bactéria? Bom, a AIDS é vírus, né? Vou botar aqui de vermelho. A AIDS é viral, vírus, né? HPV, viral. Né? Herpes, viral também. Herpes é aquele vírus, né, que fica com tanto a parte genital quanto a boca. E a sífilis, ela é bacteriana. Sífilis é bactéria. A resposta seria a sífilis, né? Ok? 2. Sabemos que uma relação sexual desprotegida pode resultar em doenças chamadas de DSTs. Baseando-se em seu conhecimento sobre o tema, marca a alternativa que não indica uma doença sexualmente transmissível. Bom, aqui a AIDS é uma DST, né? A sífilis é uma DST, a gonorreia é uma DST, a hepatite A não é considerada, né? Uma DST. Tá bom? A hepatite A, tá? Existe hepatite que é considerada, sim, doença sexualmente transmissível. 3. As doenças sexualmente transmissíveis podem ser causadas por diferentes agentes, tais como fungos, vírus, bactérias e protozoários. Entre as alternativas abaixo, marque a única causada por um protozoário. Ó, AIDS é viral, né? AIDS é viral. A gente já viu isso aí na aula referente ainda agora, né? Quase ainda agora a gente viu isso aí. A tricomoniase, ela é protozoário. Viu aqui, é protozoário. Protozoário. Pronto, já descobri uma resposta, né? Não precisamos nem ir atrás das outras, não. Letra B, tricomoniase. Certo? 4. Vamos para a quarta. O HPV provoca uma doença que ocasiona uma verruga genital, além de ter relação direta com o câncer do colo do útero.
Analise as alternativas a seguir, marque o nome dessa DST provocada pelo HPV. O HPV, herpes genital? Não, né? Gonorreia? Não. Sífilis? Não. Condiloma combinado, né? Resposta, letra D. Letra D, né? Condiloma combinado. Certo? Ok? Quinta. A AIDS é uma doença que se caracteriza pelo enfraquecimento do sistema imunológico, o que desencadeia o surgimento de doenças oportunistas. Sobre a AIDS, marque a alternativa correta. Letra A. O exame para detectar o vírus da AIDS é feito por meio de coleta de sangue e não é disponível gratuitamente? Falso, né? A gente sabe que o SUS ele oferece de maneira gratuita, né? A AIDS é transmitida exclusivamente por via sexual? Falso, né? A gente sabe que pode ser também por transfusão sanguínea. Letra C. A AIDS, se tratada precocemente, apresenta 100% de cura? Falso. Não existe doença, não existe cura para AIDS, né? D. A AIDS é causada por um vírus chamado HPV. Certo. Essa daqui seria a nossa resposta correta, né? Ok? Alguma pergunta até aí ou tá tudo tranquilo? Se tiver tudo de boa, pode dizer aí, viu? Ótimo. Vamos pra cima então, vamos pra cima, vamos pra cima. Vou marcar aqui, né? Sexta. Os métodos contraceptivos possuem como função principal impedir uma gravidez indesejada e existem diversos tipos de métodos e cada um possui um mecanismo de ação diferente, permitindo a classificação em métodos comportamentais de barreira hormonais e cirúrgico. A respeito da pílula anticoncepcional, marca a alternativa correta. A pílula anticoncepcional é um dos melhores métodos para a prevenção de gravidez e doenças sexualmente transmissíveis, atingindo eficácia de quase 99%. Olha, ela é boa em relação à prevenção de gravidez. Agora, em relação à doença sexualmente transmissível, não, né? Tá? B. A pílula anticoncepcional pode ter sua eficácia reduzida caso a mulher não utilize de acordo com as recomendações médicas e diariamente, certo? Isso daqui é a resposta correta, né? Ok? Sétima questão. Calcule a força resultante de um bloco a partir de 3 quilos em uma aceleração de 9 metros por segundo. Vamos lá, resolução. Resolução, muito fácil, né? Força resultante é igual a massa vezes aceleração. Força resultante vai ser igual a massa 3 vezes a aceleração, que é 9. A força resultante vai ser igual a 9 vezes 3, 27 newtons. Pronto, resposta 27 newtons. Sem mistério. Oitava, o verão de 1994 foi particularmente quente nos Estados Unidos. A diferença entre a máxima do verão e a mínima foi de 90 graus Celsius, certo? Qual o valor na Fahrenheit? Beleza, vamos à resolução, né? TC sobre 5 é igual a TF menos 32 sobre 9. Vamos substituir o valor, né? 90 dividido por 5 igual a TF menos 32 sobre 9. Vamos multiplicar isso aí na forma de cruz, né? Para a gente poder ter o resultado aparente. Deixa eu até fazer aqui separado. Ficou. TC sobre 5 é igual a TF menos 32 sobre 9. Aí vai ficar, né? Ajeitando. 90 vezes 9, né? Igual. 90 vezes 9 igual a 5TF menos 5 vezes 32, que dá 160. Certo? Vai ficar 90 vezes 9, né? 90 vezes 9, que dá 810.
igual a 5TF menos 160. Vamos pegar esse 160 e passar para o outro lado positivo. Vai ficar 810 mais 160 igual a 5TF. Dá 970. 810 mais 160 dá 970. Igual a 5TF. Então, TF vai ser igual a 970 dividido por 5. TF vai ser igual, 970 dividido por 5 dá igual a 194 Fahrenheit. Essa daí é a minha resposta. No caso, seria a letra C, né? Bom, aí na nona questão, ele quer que a gente calcule qual o valor de 97 graus Celsius na escala Celsius. Mesma fórmula, resolução. TC sobre 5 é igual a TF menos 32 sobre 9. TC sobre 5 é igual a 97 menos 32 dividido por 9. TC sobre 5 vai ser igual a 97 menos 32. 97 menos 32 dá 65 dividido por 9. Pronto, aí vamos ver como é que fica a armação, né? TC sobre 5, 65 sobre 9. Multiplica na forma de cruz, né? Vai ficar TC vezes 9 igual a 65 vezes 5. TC vezes 9 vai ser igual a 65 vezes 5, dá 325. TC vai ser igual a 325 dividido por 9. TC vai ser igual a 325 dividido por 9 dá igual a 36. 36. Seria a resposta. Certo? E aí, para a gente matar a pau, a última questão aí, né? Questão 10. Ele quer saber 250 Fahrenheit em Kelvin. Vamos lá, resolução. Fórmula TF menos 32 sobre 9 é igual a TK menos 273 sobre 5. Qual foi o valor que ele deu de 250, né? Então vai ficar 250 menos 32 sobre 9 igual a TK menos 273 sobre 5. 250 menos 32, né? 250 menos 32 dá 218 sobre 9. Igual a TK menos 273 sobre 5. Aí, no caso, como é que ficou, né? Bora ver aqui. Ficou 218 sobre 9 igual a TK menos 273 sobre 5. Multiplica na forma de cruz, né? Multiplica na forma de cruz. Vai ficar como? Ó, vai ficar 218 vezes 5, né? Aí 9TK menos 9 vezes 273. Deixa eu fazer logo direto. 9 vezes 273 dá igual a 2.457. Quanto é que dá 218 vezes 5? 218 vezes 5 dá 1.090. Igual a 9TK menos 2.457. Vou pegar esse 2.457 e jogar para lá. Vai ficar 1.090 mais 2.457 igual a 9TK. Vamos somar. 2.457 mais 1.090.
Tá, 3.547 igual a 9TK. Então, TK fica igual a 3.457 dividido por 9. TK vai ser igual. Não, não é 3.457, não, é 3.547. Inverti aqui, ó, 3.547. Dividido por 9, né? Dividido por 9, que dá igual a 394. Eita, menino. No caso, seria a letra D, né? Ok? E aí, Ângelo, tudo tranquilo? Deu para pegar aí? Então, na prova de física, você vai ter lá 7 questões teóricas, né? E 3 questões de cálculo envolvendo escala termométrica, certo? Uma pergunta aí, tranquilo ou não? Tranquilo, né? Pois então, pronto. Finalizada aí a revisão de física, de ciências. Espero que você possa tirar uma boa nota aí na prova, tá? Depender de mim aí foi feito, ok? Desde já já agradeço e até a próxima, se Deus quiser. Próxima não, né? Que não pode ter mais recuperação. Agora é pro nono ano. Tchau. Um abraço.